Aí galera, mais um vídeo nesse aqui, como você tirar o mecanismo da máquina de lavar Consul 11 kg. Tá pessoal, seu modelo da Consul 11, 9, geralmente é o mesmo processo. Primeiro passo, vamos desmontar o agitador. Vai tirar a tampinha, você vai tirar um parafuso que tem aqui dentro. Chave 10 milímetros, né? Eu já removi ele. Então aqui você vai sacar o agitador, né? Lembrando, pessoal, de montar tudo na ordem que você fez, para depois você devolver na mesma ordem que você desmontou tudo. Beleza? Bom, tirei o agitador aqui, para ficar mais fácil. Três parafusinhos aqui, chave 8. Pronto. Aqui agora você vai só levantar aqui e empurrar para frente. Vamos virar aqui. E aqui agora vamos tirar esses dois parafusos para tirar essa tampa e desconectar o fio daqui. Parafusinho aqui 5,5 aqui. É um aqui, um do lado de cá. Destravei aqui a tampinha, eu acho, né? Cheguei do outro lado. Aqui eu vou só desconectar aqui esses pinos daqui, ó. Vou desconectar eles aqui. Ó. E aqui eu só puxo aqui pra cima. E aí, pronto, desconectei. Aqui é para deixar a tampa aqui. Toda a parte de cima aqui, ó. Cuidado com a tampa, pessoal. Segure sempre bem aqui, ó, para a tampa não quebrar. Mangueira do pressostato. Tirei a tampa. Agora só vamos remover esse aro daqui, né? Esse aro daqui, geralmente é só desencaixar aqui atrás aqui que ele solta. Pronto, desencaixei, que agora tirei essa peça daqui, né? Você vê como é que tá. E aí agora vamos tirar os três parafusos lá de baixo. Parafuso 10 milímetros. Pronto, removi os parafusos. Removemos os três parafusos, vamos levantar. Pronto, e aí é o estado que está o interior da máquina de lavar. Olha isso. Olha como está. Isso aqui é o amaciante que está aqui, ó. Olha para isso. Olha o agitador. O suporte do agitador como tá. Olha para isso. Tem que achar o parafuso que tem a presilha nele aqui, ó. Parafuso chave 10. Vamos folgar ele todo e bater para baixo para descer a cunha para conseguir remover essa peça aqui, né? Extrair ela aí para cima. Agora vamos lá. Pronto, coloquei a peça aqui, pessoal, só para prender isso aqui, para isso aqui não girar. Aqui agora tirou e aí vamos dar só uma pancada aí para baixo. Aí. O parafuso desceu, né? Então a trava desceu. Pronto, galera, vamos lá sacar. Esse aqui é a ferramenta que saca esse câmbio aí, né? Que é o suporte do cesto. Só que eu não gosto muito de utilizar, que ela é bem difícil. Quase nunca consigo sacar com ela aqui, que é a ferramenta apropriada, né? Eu
utiliza o saca-rola desse tipo aqui de três garras, que funciona bem melhor para tirar esse tipo de peça, né? Ele aqui tem essa rosca aqui de cima, né? Você vai desenroscar aqui. E aqui, ó, vai engatar lá embaixo. E essa peça aqui, você vai engatar aqui por baixo. Pronto, tá preso aí. Aí aqui agora, você vem aqui com a chave. E vim pronto. E aí consegui sacar aí, né, com muita dificuldade, mas saiu. Tá aqui, ó, essa é a chaveta daqui de baixo, que pega aqui, e o parafuso que tá aqui. Vamos só virar ela para poder fazer o saque do mecanismo agora pelo lado de lá. Máquina de cabeça para baixo, vamos folgar o parafuso. Parafuso da polia aqui. Então, vamos tirar a polia. Vai dar porca. E aqui já vai sair aqui a polia. Tirar da polia, correr. Agora vamos destravar aqui. São três travinhas aqui, é só empurrar para dentro aqui. Ela desencaixa. Então destravou. Duas travinhas, vem a mola, né? Ela vai vir aqui. Aqui agora vamos remover esses dois parafusos para soltar o atuador de freio, o que vai soltar o capacitor. Soltando aqui o atuador de freio. Dois parafusos. Soltar agora o capacitor. Agora quatro parafusos que seguram o mecanismo de chave 3. Vou soltar aqui. Maravilhoso, mas
chave 12, chave 12. Pronto, agora vamos só com duas chaves de fenda remover essa presilha que tem aqui, ó. Tirar ela aqui, né? A gente vai bater com duas chaves de fenda para tirar ela para frente. Para tirar essa presilha, eu aqui eu faço isso. Duas chaves de fenda iguais, né? Totalmente iguais, do mesmo tamanho. E aqui, ó, vou botar aqui uma do lado, uma do outro, que a presilha vai de lá até aqui e vou bater para frente, ó. E ver que ela já encostou aqui, ó. Aí aqui, ó, vou só levantar. Cuidado que ela voa longe, pessoal, tá? Cuidado com o olho aí. E também para não perder, né? E perder você vai ter que conseguir outro, ó. Olha ela aí saindo. A presilha aqui, ó. Tirou essa presilha aqui. Essa chapa aqui que segura o mecanismo vai sair. Já pegou aqui. Ó, esse mecanismo quebrou, pessoal, que aqui é para ela sair aqui, ó. Aqui é para ela sair aqui normalmente. É sair para lá, só que o mecanismo, ó, já tá quebrado. Olha para isso. O mecanismo está quebrado. Tentar dar um tombo aqui para ver se ele solta aqui. Ele fica aqui, ó, esse eixo aqui. E ele é encaixado aí dentro, no meio. Pronto, o mecanismo é assim. Como ele estava quebrado, ele já soltou inteiro. Agora vamos sacar ele completamente. Vamos só forçar essa peça aqui, né, para poder remover ela aqui, ó. O atuador de freio, tirou daqui. Aqui vamos fazer esse joguinho aqui para ter a folga aqui, ó, para tirar essa peça aqui do lado e essa outra aqui. E aqui você tira o atuador. Bom, ficou tudo aqui no local. Agora vamos pegar a ferramenta de sacar o mecanismo. E vou remover, pessoal, essa peça de alumínio, porque eu vou trocar o retentor também. É, se for trocar só o mecanismo, você vai só usar a ferramenta de saca mecanismo, que é essa aqui, ó, que vai engatar aqui nas quatro pernas, né? Ela vai engatar aqui, ó, e vai engatar lá embaixo e vai sacar o mecanismo. Mas eu vou trocar o retentor também, então eu preciso tirar ela por inteira. Então vou soltar aqui. Pronto. Engatou aqui. E agora vamos botar essa aqui. Joga o suporte aqui nos pezinhos. Agora aqui. Vamos lá agora ver se puxa esse mecanismo. Thank you.
Tá aí, pessoal, removido aí o mecanismo completamente. Aí, ó. Todo estourado. Foi removido. E aqui, né, como eu vou trocar o retentor, né, no caso, não precisaria tirar, eu só soltei os parafusos para isso. Você vai puxar aqui agora, ó. E aí, aqui você vai trocar o retentor, tirar ele e colocar um novo. E fazer o passo todo contrário, como a gente fez agora, desmontando, né? Então, o vídeo é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado. Espero que você tenha entendido tudo aí. Dúvida e pergunta, deixa no comentário aí que responda a todo mundo. É, já me segue aí se esse vídeo te ajudou de alguma maneira em todas as redes sociais. Estou lá em todas elas. Beleza, pessoal? Um forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo. Valeu!